Mandei fazer uma casa de farinha, bem maneirinha que o vento possa levar. Ou passa sol, passa chuva, passa vento, só não passa o vento. E aí, Madiba, seu castigo não acabou já? Ei, que foi? Já vai começar a me provocar? Ai, Madiba, só tava brincando. É claro que eu não tô te provocando. Tenho que ser séria toda hora. Ei, soldado, eu vou marchar. Então, eu tive pensando, eu tô fazendo muita merda mesmo. Ah, que bom que você admite, né? Pelo menos isso. Fica bem mais fácil assim. É, isso é engraçado mesmo. Ixi, olha lá a dona Dolores, a mulher mais chata do condomínio. Por que que ela tem um chato assim? Não, pensa numa pessoa chata. Mas chata mesmo, que implica tudo com tudo. Pensa. Nossa, eu não gosto nem de pensar. Olha, uma nota de 20 reais. Tô 20 reais mais rico. Me desculpem dizer, mocinho, mas esse dinheiro é meu. Eu vi primeiro. Eu vi primeiro. Me licença, mocinha, mas eu peguei primeiro. Madiba, eu só não desci aqui por causa que eu sabia que você é meu amigo, que eu não tenho que esconder essas coisas de você, por causa que o dinheiro é meu. Que é essa? Por quê? Vocês estão brigando de verdade? Estamos. É que eu tava sentada ali, né, com a Madiba, e aí eu falei, olha, uma nota de 20 reais no chão. E ele foi lá, pegou a nota de 20 reais no chão. E aí, né, como é o Madiba, tá falando que agora a nota é dele. Mas eu que achei, de quem sei lá que seja a nota. Mas se for pra julgar com isso, é minha. Porque eu que achei. Se não fosse eu, ele não teria pegado. Ó, gente, não quero intrometer a briga de vocês, mas eu acho que tem que ser justo. Destro você e destro você. Você tá sendo injusta. Você tá defendendo o Madiba. Eu que achei o dinheiro é meu. Nada a ver, só tô querendo ser justa. Você achou o dinheiro e ele pegou o dinheiro. Tem que ter justo. 10 é cada um. Opa, eu quero 10 pra mim também. O que que é? É picolé? Ah, picolé? É o Yara que é ladrona. Não é ladrona que se fala, é ladra. Yuri, nem precisa gastar seu português, porque eu não sou ladrona e nem ladra. Eu sou justa. Ah, gente, vocês brigando de novo? Vamos sentar ali pra gente conversar. O que você tá fazendo? Óbvio, eu estou pulando amarelinha. Eu nunca entendi direito porque essa brincadeira chama amarelinha, não é amarela. Ah, eu aposto que foi porque a primeira vez que eles inventaram essa brincadeira, pintaram de amarelo e outras vermelho, rosa, azul, falaram amarelinha. Por isso que chama amarelinha. Quem vai saber? É, eu tenho uma boa teoria. Vai, começa a falar como tudo aconteceu. Foi assim, o Madiba tava sentada ali no gira-gira, né? E aí eu fui aqui, subi a escada. E aí a gente começou a conversar. O Madiba falou que uma moça aqui que passou aqui era chata. Aí eu falei, tem uma nota de 20 reais, olha. E aí ele pegou a nota. Eu achava que ele ia pegar pra mim, né? Só que ele pegou pra ele. Falou que não era pra mim, era pra ele. E aí a gente ficou discutindo, né? De quem era a nota. Eu acho que era minha, por causa que eu que achei. Se não fosse eu, ele não teria pegado. Ele pode ficar com 5 reais, por causa que dos 20 eu não largo. E aí, galera, o que vocês estão fazendo aí? É que a Yara viu 20 reais. Aí o Madiba foi e pegou. Aí a gente tá discutindo o que fazer com esse dinheiro. No 20 eu tô com 5, aí vai ficar 25. Ainda a gente pode comprar um picolé pra todo mundo. Nossa, que caro, picolé 5 pila. Um picolé? Credo. É, um picolé de qualidade é bem caro, né, Madiba?
Olha, gente, eu acho que esse dinheiro não é do Madiba e nem da Uyara. É de quem deixou cair. Alguém prestou atenção quem deixou o dono cair? Mas como a gente vai saber de quem é o dinheiro? Olha, eu acho que o dinheiro apareceu ali depois que a dona Dolores passou. Então o dinheiro é dela, eu acho. Não dá pra ter certeza, Yuri. Mas a gente pode pelo menos tentar. Ai, mas quem que vai chamar ela no apartamento dela, hein? Nossa, eu não vou entrar lá não, aquela mulher parece uma bruxa. E ela vai puxar a gente pra dentro, nossa. Vai fazer uma sopa de meninas. Eu acho que isso aí é um desafio. Ou vai a Uyara ou uma Diba. Ah, pode ser a Uyara. Ai, pelo jeito os dois estão morrendo de vontade. E aí, Dante, você tem coragem de ir ou você é cagão? Eu tenho coragem. O Dante, ele era o mais novo da turma. Me dá o dinheiro que eu vou. Estranhamente, era o mais corajoso. Será que, pelo fato dele ser novo, ele não conhecia direito os perigos? Ou será que ele era corajoso mesmo? Seja como for, ele teve coragem. Enfrentou o seu medo e foi em direção à casa de Dona Dolores. Ai, será que ele vai voltar bem? Ele vai se machucar, meu Deus do céu. Será que ele vai entrar lá e nunca mais sair? E se ele devolver o dinheiro e não acontecer nada? É, mas Yuri, e se ele devolver, ela fica brava e ela falar que tinha que ser mais dinheiro? Você não sabe ler, menino? Não viu o que estava escrito aqui, não? Não precisa chorar. Não precisa chorar, Adão. O Dante chegou chorando muito. Era triste de ver. A mulher gritou com ele, xingou ele de vários palavrões e ainda por cima falou que ela tinha perdido 70 reais. Não aceitou os 20 e mandou ele trazer os outros 50. Coitado, mesmo com tanta coragem, ele não conseguiu devolver o dinheiro. Aí a turma resolveu ficar com o dinheiro para ela mesma. Só que agora a gente tem que decidir o que fazer com esse dinheiro. E se a gente for no circo? Tem um circo aqui na cidade. Ah, gente, já foi nesse circo. O ingresso é muito caro, uns 15 pra 20, assim. Ai, não vai dar pra todo mundo, é muito caro. Nem é tão legal assim. Ouvi falar que tem até bicho nesse circo. Que horror. E se a gente fosse no parque de diversões? Parque de diversões. Aqui na cidade, o mais barato é 30 reais. Nenhuma pessoa pode ir. Ah, Madiba, você sempre coloca defeito em tudo. Nada disso. Você que sempre coloca defeito em tudo. Você é muito briguenta. Ah, gente, amor. Ah, gente, fala, você é louca.